Fala pessoal, Eu sou o Sheik. vamos para mais um vídeo de estudos no menino e no dólar Fazemos diariamente aqui no nosso canal, quem não é inscrito, inscreva-se no nosso canal Quem não é inscrito no nosso grupo de estudos, inscreva-se no nosso grupo de estudos Pega o material gratuito lá e vamos estudar com a gente que o Price Action sem os indicadores nem nada é fácil, é tranquilo, é fácil. Repetindo, é fácil, é tranquilo depois de vocês aprenderem, beleza? É, vou começar aqui pro, com o quem não Quem não conhece nossa sala de acompanhamento é só entrar lá no www.cheiktechdes.com.br, beleza? Tem, tem as, tudo lá, ou entra na descrição aí do vídeo aí, tem o nosso, nosso grupo, troca ideia com o pessoal lá, vai estudando, vai aprendendo, beleza? E final de semana presencial em. treinamento presencial em Cabo Frio. Vamos arrebentar aí, pessoal. Deixa com a gente aí que vai ser top. O que a gente tem para amanhã aqui? Muito atento a esses dois pontos aqui, ó. Esses dois pontos aqui para amanhã. Aqui é, o é onde você vai fazer dinheiro, tá, pessoal? Nesses dois pontos é onde você vai fazer dinheiro amanhã. Esse vai oscilar entre esses dois, esses dois pontos. Ou vai testar aqui e voltar aqui, ou ele vai testar aqui e subir aqui. Tá, esses dois pontos é fundamental você esperar esses pontos chegarem, testarem aqui Para você pegar esses, esses dois pontos é fundamental e é fazer dinheiro amanhã Beleza? Então aguarde a abertura, vamos ver como que vai, vai acontecer essa abertura aí Então temos essa, essa já essa possibilidade excelente aqui para começar o dia tá E, e durante o dia, o que, que nós podemos ter aqui, esse preço aqui? É, podemos ter esse preço, né? vindo buscar esse ponto, testando aqui, voltando aqui, rompendo o topo e seguindo aqui esse movimento aqui, lateralizando aqui, tá? lateralizando aqui, novamente, voltando, buscando esse ponto. É uma das possibilidades. A segunda possibilidade que a gente tem é esse preço de qualquer forma lateralizando aqui, testando, rompendo aqui e vindo busca buscar esse fundo. Lateralizando aqui, podendo vir novamente no fundo ou terminando o dia, né? lateralizando entre esse ponto aqui, entre esse ponto aqui e esse fundo aqui. Então, esses são, são os o que a gente pode ter aqui para amanhã mais claro. As possibilidades que temos é a, a, ele romper esse fundo, né? romper esse fundo e continuar uma tendência de baixo, tá? continuar às vezes uma tendência de baixo aqui voltar para a tendência, né, e continuar abaixo. E a outra possibilidade é ele após essa movimentação, ele de repente rompe esse ponto e termina o dia aqui nesse ponto aqui, rompendo lateralizando tudo mais, termina termina rompendo para cima aqui. Pode são essas possibilidades. Passar os pontos aqui para vocês. É os 100, 529.

98000. o 98216 e o 97629. Beleza? Isso aí, pessoal. Vamos lá dar uma olhada no dólar. Pessoal, aqui no dólar, o que que a gente tem para ele aqui, ó? vamos ter um preço aqui já rompendo o topo, seguindo a tendência aqui um pouquinho, tá? na tendência aqui ó até esse ponto aqui ó rompe o topo testa lateraliza e pode voltar até esse ponto lateralizar aqui tá e voltar buscar esse ponto novamente e ganhar uma tendenciazinha, tá ele pode fazer isso pode uma das possibilidades tá e vir buscar esse ponto aqui outra possibilidade que a gente tem aqui, ele não conseguiu ultrapassar esse ponto aqui. E a partir desse momento aqui, ó, ele começar a lateralizar nesse ponto aqui, acumular, voltar a testar aqui, romper, buscar esse ponto, tá? Voltar a romper, buscar esse ponto, voltar novamente aqui e buscar esse ponto aqui. É uma das possibilidades que a gente tem para ele o dólar e, e a gente vai trabalhar assim com ele amanhã. Ele rompendo o topo, vamos com ele. Rompendo o topo, vindo buscar aqui, rompendo o topo, vamos com ele, ou vamos trabalhar lateralizando com ele aqui, buscando esse ponto. Ele rompendo o fundo aqui, ó. Rompendo esse fundo, vemos vemos vemos, vemos. Ele rompendo o fundo, a gente vem com ele aqui até essa esse esse ponto aqui, beleza? É isso aí, pessoal. Temos esse, esse ponto aqui para ele chegar aqui e lateralizar aqui, né? Lateralizar e depois poder voltar aqui também, tá? Então é isso aí, mais ou menos, aí que a gente vai ter para o dólar essas movimentações, tá bom? É, lembrando que o preço rompeu, né? Rompeu e seguiu a tendência, só que ele chegou e ficou numa consolidação. Ainda estava numa consolidação, rompeu para rompeu cima aqui, tá? E se ele ultrapassar este ponto, ele tem ainda alvo aqui ainda alvo aqui, mas se eles começar ainda continuar subindo, rompendo aqui, lateralizando, rompendo esse, esse ponto aqui, a gente vai buscar as máximas aqui. Passar os pontos importantes aqui do dólar. É o 3797, 3832, 3773, 3760, 3745, 3732. 3,718 e o 3,768, beleza, pessoal? São os pontos importantes aí do dólar. E... passar o ponto aqui, ó. 3,750. 3,762. Ele pode trabalhar oscilando também entre o 3,756 e o 3,767. Em vez de você ficar na... na, na, na né? Na, na, na oscilação aqui, né, onde ele vai trabalhar, você opera só em alvos aqui. Entre esse ponto aqui e esse ponto aqui, tá? São esses pontos. Tá bem legal o índice amanhã também. naqueles né? dois pontos que eu passei. Presta atenção. Vamos para cima. É isso aí. Bom final de semana para vocês. Valeu. Tamo junto. Até a próxima.